50 tá com óculos de visão noturna, em vez de... E aí, posso de CPG? Pode. Caralho! É um A10? Não, é um Harrier. Já subiu na vertical aqui. Tô olhando no celular aqui. Ah, ok. Recua, Derby, tão atirando das suas costas. I'm trying, man! Nossa senhora! Ai, caralho, Derby! Puta merda! Morreu? Não, passou muito perto. Eu vi a explosão, por isso que eu perguntei. Meu Deus do céu. Cara, o Roland, ele mora no Rio de Janeiro, cara, e eu presenciei a cena mais carioca por Discord na minha vida. A gente jogando, e do nada ele: ô galera, só um minutinho aí que mataram meu vizinho. Caralho. Aí a gente achando que era brincadeira. Ele: não, deram 5 tiros no cara. Meu Deus, velho. Relaxa, pô, tô de sacanagem. Enchendo o saco, mano. Calm down, bitch. Te fuder. Olha que legal, não sei se vocês estão assistindo, mas eu tô vendo a sombra do cara ali, ó. Calma aí, deixa eu ver. Tô vendo. Caralho! O que tu vai fazer com relação a isso? Isso aqui, ó. Ai, ai, ai. Ai, acertei! Oh. Acertei! Vocês viram? Fiz vontade. Centeno não entrou. Não? Peraí. Você tá pode na pista, também. Red? Tô. É um capitalismo. Não, mas tá tranquilo, tá safe. É que assim, vai ser um pouso doído. Ai! Ai. Nossa, quem fez isso? Faltou um pedaço ali, ó. Certeza. Acho que era importante. Faltou um pedaço. Arrebentou. Caralho. A asa da frente. Saiu voando, eu vi. Caraca, velho. Não, ele tá, contou como kill, tá? Porque sumiu aqui do... Nossa, caralho. Arrebentou do toda F10. A parte de trás do avião. O motor de trás tá estourado. Eu ia colocar a HRT Roma. Meus amigos, tô falando de nada. Eu ia saber se é o seu nome da cidade. Pra poder suar, pra tomar banho. Cheguei agora indo da rua. Pera aí, aqui tem o celular, dá uma pausa. Deixa o Katsu ouvir o áudio dele. O TikTok. Pronto, Katsu. Pronto. Aces, espaço 22, traço 2. Desculpa, não escutei o começo. Aces... 22. A cervejinha! Ah, caralho! É na. Tátio! Ah, tô de vigil. De nada. Obrigado. Vai caçar esse filho da puta. Sempre mais alto que ele, tá? Não deixa ele subir. Tenta deixar o. Isso. Aí não. Sobe, chuta penal. Mas aí, cadê você? Sobe. Vou marcar aí onde eu tô. Pera aí. Olha lá. O Black Gunner tá fritando ele. Aham. Caiu. Caiu, pegou? Acho que tá rodando, vamos ver. Tá caindo. Olha ele lá. Nice. Beleza, peguei aqui o bagulho. Torcia. Bora. Caralho, Fai, parece que tá bugado. Pô, foi aí, velho. Eita porra! Caralho! Será que foi ataque então? Foi. Você está aqui? Onde você está? Engraçado que a porra da cruz não funciona, né, velho? O que você quer? Ora, tenta apertar direito com ela. Tá, o Spirit Ghost está aqui. Spirit Box ali. Nossa, caralho, viu, mano. Spirit, o quê? Ah, ih, ataque, agora é ataque, agora é ataque, agora é ataque. Spirit Box é a caixinha, de um radinho, tá ligado? Sim. Você liga e é onde você faz as perguntas, entendeu? Ai, tá vindo pra mim! Corre, se esconde em algum lugar! Ai, morri! Caralho, o que é esse cara com a metralhadora? Ai, que susto! Comigo. Toma! Peraí, aquele bicho tá vivo ou tá morto? Será que eu consigo acertar o helicóptero num tiro? Alguém soltou míssil aí?
E o Rifle, esqueci de falar, foi mal. Eita, o helicóptero passou, invade mim aqui agora. Ai, meu Deus, fiz me merda. Me acertou. Desculpa. Nossa, não. Nossa, nossa. De boa, eu consigo acertar o helicóptero. Nossa, porque eu... Eu tinha kill, hein. Espero que não tenha gravado. Nossa. Caralho. Essa nossa. É essa é a vingança. Nossa, vomita, perdão. Vomita, Rafa. Isso que é legal esse jogo, ele conta umas histórias assim que é só tipo você andando por aí, explorando. Meu Deus, morri de forma estranha. Fugou, velho. Não consigo. Te levanta, não dá give up, tá? Não dá give up. Vou tá tremendo a marcação. Quando vocês forem para os quarteirões de defesa, vão do lado esquerdo da torre de água. Morreu? Tô aplicando bandagem em você, depois vai ter que precisar procurar um médico. Valeu. Tem mais lá, tem mais lá, tem mais da minha marcação. Meu Deus do céu. Mais contato da minha marcação. Shift home pra tirar o bagulho do lado. Tem uma 10 parado aqui na minha frente. Você não vai ligar não, fala da puta? Gente. Shift home de novo. Ah, porra. Ah, porra. Bateu? Eu fui desviado a 10, eu coloquei a roda na terra, o avião já... Que resvoltar, acredita? Por causa desse puto. O cara fazendo T-pose pra cima de mim. Ah, o cara fazendo T-pose ali. Tem muito nos games de VR. O cara fazendo T-pose. É isso mesmo? É isso mesmo? Vai fazer T-pose? Vai fazer T-pose? Hã? Faz de pose agora! Faz de pose agora pra cima de mim! Tacando! Olha, olha o helicóptero da NASA! Quê? Esse é da NASA, caralho! Muito bom, muito bom! Eficiente, hein? Eficiente! Isso é louco, tem um aproveitamento de 23,14% das balas que saíram! Se eu fosse mortando, eu teria morrido! Aham! O Puppet Elvite, acho que ele controla o... Mas não, tem que ter algum... Assim. Tem que ter algum override switch, velho. Não, meu Deus! Ai, meu Deus! Mano, meu Deus! Meu helicóptero tá sliding. Eu vou decolar! Helicóptero, helicóptero! Para, cover, para, cover! Hey, sir, we can't believe it. That seems about right. Hey, sir, we can't believe it. Oh, we joined the OS. No one knew what happened to you. O que o Harry Potter tá fazendo aí, vocês? Harry Potter e a praia de uma. Katsu. Alô, vocês não escutaram? Chegou lá. Agora sim. Katsu, escuta, se você conseguir um kill de Fênix, eu te faço um pix de uma cerveja. Caralho, viado. Katsu, esquece do pix da cerveja se você bater um pouquinho. Caralho, eu vou de hashi pra comer o cu desse japonês aí. Fox 3 no trail. Beleza? Okay. Nossa. É. Estão dois elementos separados por 8 milhas, mais ou menos. É bom que é a pita pros dois. 8 a 10. Bom, meu trabalho aqui está feito. Mas você não fez nada. É isso que tem. Nossa, o boost está em cima dos meus ovos. Eles estão overboos. Mentira! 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 Funcionou, velho! Mentira! Hot.
Ganhou sua cerveja, cara. Ele pegou o JF, velho. Ganhou sua cerveja. O único JF do rolê. Renato Treio.